tiveram na área do pré-sal e vocês divulgaram que aplicaram, que investiram 200 milhões na área do pré-sal e vocês acharam o quê? Vocês conseguiram realizar o quê? Nada. Não conseguiram nada. Quem é que foi lá e mostrou para o mundo a possibilidade de se explorar petróleo abaixo da camada, a famosa chamada camada pré-sal? Foi a Petrobras. Por quê? Porque nós somos competentes, nós temos corpo competente. Meu irmão, foi saindo um, foi saindo outro, só ficou um resistindo a essa argumentação nossa, que eles não têm como questionar. Nenhuma empresa tem como questionar. Razão pela qual eles tentam desmoralizar, claro, inclusive pela Globo também, que quando descobriram o pré-sal, primeiro falaram que não tinha pré-sal nenhum, nosso grande, respeitabilíssimo diretor Estrela, não sei se você já fez entrevista com ele, esse precisa, aquilo ali é uma sapiência, aquele camarada ali, ele que convenceu o presidente Lula da questão do pré-sal, e resultado, chegamos até o pré-sal. Aí a Globo falava assim, a Globo falava, não, vocês chegaram até o pré-sal, mas não tem como tirar o óleo de lá, por quê? Fica muito caro, é isso, é aquilo, hoje está provado que não. E hoje, qual é a grande campanha que tem para tentar desmoralizar a Petrobras? Não é só falar de preço de... Os preços estão caros, mas eles não mergulham nesses preços caros. Não conseguem explicar, eles, nós explicamos 24 horas por dia. Vinde o nosso Observatório Social da Petrobras, fazendo um trabalho maravilhoso. Nós explicamos 24 horas por dia. Assim como eu e o Arthur Ferrari, não sei se você conhece, Arthur Não, Ferrari também dá uma boa entrevista para você, Arthur Ferrari. E ali você pode pegar o Ferrari para falar especificamente da Petros. Sabe tudo de Petros, entendeu? E é um petista fiel, entendeu? Uma pessoa assim de uma linha bem. Não é um oportunista, não. Ele tem história, entendeu? Então, meu amigo, dentro dessa visão de Petrobras se insurgindo contra esse sistema, por que se insurgindo? Porque a Petrobras, quando ela aparece para o mundo, ela aparece com uma responsabilidade social fantástica. A Petrobras aparece desenvolvendo o Brasil, meu irmão. Você pega um Sempes nosso hoje, extremamente abandonado, desrespeitado, sacaneado. Nossa, a cabeça da Petrobras, o cérebro da Petrobras, eles conseguiram, rapaz. Eles estão conseguindo tudo. E não é de hoje, hein? E não é de hoje que eles vêm tentando quebrar a Petrobras por dentro. O que você falou das refinarias, Leonardo? Qual foi a grande estratégia deles? Qual é a estratégia deles? Vim esquartejando a Petrobras. A palavra que eu uso é essa. Esquartejando. O pessoal fala que não, está dividido em módulos, para ficar um negócio menos agressivo, mas eu falo logo. Eles estão esquartejando a Petrobras para poder entregar para os abutres, entendeu? É isso que eles estão fazendo. Aí reduz a capacidade de refino para importar mais de 80% só dos Estados Unidos, o preço aviltante. Isso que está aí, que eu não falo o nome, eu me nego a falar o nome disso que está aí, entendeu? Vive lambendo botas, e agora ele está meio complicado de lamber as botas do Biden, porque está meio conflituoso aí. Às vezes até eu fico meio reticente em falar que existe algum conflito, porque o capital é que manda, tá certo? Mas não é o mesmo cenário que ele tinha com o Trump, não é o mesmo cenário. Óbvio que não é o mesmo cenário. Tanto que você, de novo, tem que invocar o Leonardo Basta, porque está aí a COP26 aí, né?
E nós vemos, Leonardo, que a Petrobras, camarada, com esse potencial dela, você imagina o nosso Comperj, você imagina o que seria o Brasil ter uma refinaria dentro dos Estados Unidos? Você imagina o atrevimento de ter uma refinaria dentro dos Estados Unidos? O que eles fizeram? Investiram num procedimento que não é aconselhável para nós aqui nem comentarmos, para poder tentar desmoralizar a Petrobras. Então, Leonardo, as refinarias estão aí. Quando o pessoal fala que está sendo vendido a preço de banana, eu falo o seguinte: nem a preço de ouro, nem a preço de ouro, não tem preço, não tem preço se entregar as nossas refinarias. Não tem preço, nem a preço de banana, não. Não tem preço, porque isso significa futuro. O que eles estão fazendo é acabar com o nosso futuro, é acabar com as nossas gerações futuras. Então, Leonardo, não tem preço, não existe preço de banana, para mim não tem preço, e eu torço muito para que o próximo presidente chegue e faça igual o Biden, entendeu? Porque isso que está aí, ele está mostrando o poder que tem o presidente da República. Sentou a bunda lá na cadeira, meu irmão, revoga isso, revoga aquilo, faz como você está fazendo lá com a Vale do Rio Doce, reestatiza a Vale do Rio Doce e acabou, meu irmão. É isso, vai ter que ser assim, não pode ter papo nenhum, entendeu? Estão destruindo tudo, tudo eles estão destruindo parcelas, como falou aqui a Patrícia. Isso, Patrícia. Isso. Você, a Patrícia, foi elegante, estão destruindo parcelas. Eu digo que estão esquartejando. Esquartejar a Petrobras é esquartejar o Brasil. Fala, Leonardo. O Ivan, eu queria dar um recado aqui à galera que está nos assistindo, tanto na TV, quanto no YouTube, no Facebook. A imagem do professor Ivan está com problema de internet. A imagem está muito ruim. Quer dizer, vocês não estão vendo quadro a quadro, nublado e tudo mais, Eu também estou vendo aqui assim. mas a voz está muito boa. Então, galera, eu estou acompanhando aqui por voz, está excelente, não tem problema algum com a voz, tá certo? Nós estamos com problema com a internet, não é incomum, né? Não é atípico, porque o que mais hoje tem é transmissão de vídeo, né? E eu tive que aumentar minha internet bastante, né, para não ter esses problemas. E mesmo assim, a gente corre problema de cair. Hoje, o Leonardo Estopa caiu várias vezes. Ontem, eu aqui em Santarém não estava conseguindo fazer. O canal do José também não estava conseguindo fazer. Então, não é nenhum problema específico do professor Ivan, não. É um negócio macro, né? Mas o Ivan, o Klaus Mar, o nosso diretor aí do Sindipetro, o Klaus Mar, ele, inclusive, ele comentou numa live que eu participei com o senhor, né, a respeito da P9, que ele estava na P9, né, na plataforma P9, e a P9, eu acho que foi a P9, ela estava sendo descomissionada. O que que é descomissionada? Está preparando para ser vendida. E, galera, vocês não vão acreditar. Vocês não vão acreditar. O preço de uma plataforma estava sendo vendido pelo preço de um apartamento. 100 mil dólares. Quer dizer, hoje. Quer dizer, porque o dólar está alto, né? Porque se fosse pelo dólar normal, iria custar 280 mil, se fosse na época da Dilma. 280 mil reais uma plataforma de petróleo. Dá para acreditar num negócio desse? Isso é fato. Foi vendido para uma empresa indiana. Então, vou repetir. Uma empresa indiana comprou do governo Bolsonaro uma plataforma de petróleo por 100 mil dólares. Olha que absurdo, né? E aí vou falar, não, porque é 500 e poucos mil reais. Não, é 280. Porque o preço do dólar é atípico. E vocês têm que saber, e o professor Ivan muito bem sabe, não é o dólar que está subindo, é o real que está caindo. O Sem real dúvida. que está caindo. O dólar está paradinho. O dólar não está subindo. Gente, esse negócio de, o dólar subiu. Não subiu. Vocês têm que começar a mudar a versão. O real caiu. O real caiu. Não é o dólar que subiu, é o real que caiu.
Então, o que o professor Ivan está falando aí é sobre privatização e tudo mais, pô, os caras venderam uma plataforma pelo preço de um apartamento. É incrível isso. É incrível. Um negócio inacreditável, né, cara? Então, o Ivan, eu, inclusive, eu queria até puxar um pouquinho pelo seu lado. Quando você teve problemas lá com a Petrobras, né? A Petrobras te demitiu injustamente, né? Você, inclusive, foi presidente da FAMAR, né? De Maricá, não é isso? Você é pessoal de Maricá, né? Conta um pouquinho lá, lá de Maricá, lá da FAMAR, lá. Você deu aulas, inclusive, né? Você deu aula lá, né? Não é isso? É, eu dei aula no Educafro. Ali, eu tive dois mandatos como presidente da FAMAR, mas o Educafro foi um momento muito, muito bonito da minha filha. Eu estava desempregado, né? E a minha filha chega em casa e fala assim: pai, você vai dar aula num pré-vestibular. Eu falei: opa, legal, vou dar aula num pré-vestibular. Já contei, eu conheço essa história. Né? Vou ganhar um dinheirinho e tal. Não, pai, você vai dar aula, mas você não vai ganhar nada. Falei: pô, meu filho, nós estamos no maior sufoco, pô. Você me arranja para dar aula no pré-vestibular para não ganhar nada? É, mas é pré-vestibular do Educafro. Educafro, pai, é educação para afrodescendentes e pessoas carentes. Aí eu falei: tá bom, tá bom. É porque... Eu entendo, e aí é uma questão pessoal, quando você faz um bem para alguém, isso aí, Leonardo, fora de qualquer teoria aí medíocre, quando você faz um bem para alguém, você tem que agradecer, cara. Sabia? Porque essa pessoa... está te dando uma chance de você fazer um bem, de você crescer interiormente. Você não pode fazer um bem esperando o retorno, que aí acabou, que aí você não ganha nada. Olha como é que é interessante. E isso, eu te dou exemplo meu, vivência minha, pessoal. Quando ela falou isso, eu falei: minha filha, tá bom, vamos lá, vamos à luta. Aí eu dei aula no CIEP aqui no ANA, dei aula lá no CIEP de Maricá, no centro. Aí nessa época fui lá para o Educafro. Quando eu cheguei lá, rapaz, eu fiquei pasmo com o interesse do pessoal, e cheguei lá fazendo uma cobrança. Eu falei: ó, eu estou aqui, mas eu tenho uma cobrança para fazer para vocês. Qual é a cobrança? Todo mundo que passar no vestibular tem que ter o compromisso de vir aqui para ajudar as outras pessoas que também têm dificuldade. Não, professor, pô, legal e tal, tal, tal. Aí, eu não trabalhava de graça lá, porque quando a gente dava aula, eu ganhava R$10 na época. Aí aqui no ANA tinha aquele podrão, chamavam de podrão. Aqueles. Como é que é? Aquele negócio de salsicha e tal que tem, né? Eu e minha filha, a gente não come esse negócio. Aí, pedir para o cara, bota bastante milho, molho e tal. E aquilo ali era o nosso ganho, entendeu? E feliz da vida. Faria tudo de novo, meu irmão. Faria tudo de novo. Então, Maricá também me ensinou isso, Educafro. Mas vamos para a FAMAR. A FAMAR, década de 80, estava trabalhando, vida normal e tal. E aí eu me envolvi com o movimento comunitário, associação de moradores. Eu me envolvi quando estavam fazendo, construindo o Norte Shopping. Olha só, imagina. Essa história acho que você não conhece. A gente já conversou bastante, mas acho que a gente nunca... Aí estavam construindo o Norte Shopping. Eu morava naquela rua José Bonifácio ali, na esquina quase com a Piauí, parece. É um edifício chamado Edifício Milano. Eu morava ali. Aí, rapaz, como é que a gente vai fazer?
Porra, sem ônibus, sem transporte, vamos ter que nos unir. Ali eu comecei a me envolver, rapaz, com essa parte de movimento, de associação de moradores e tal, tal, tal. Mas o meu sonho era sair do Rio e ir morar em Petrópolis. Mas na Petrópolis era muito caro e tal, e um desses sonhos que a gente tem, eu tive um sonho e falava assim, siga o caminho dos peixes. Olha que engraçado. Aí eu falei, então, vou seguir o caminho dos peixes. Um amigo meu, lá da empresa, Misael, ele chegou e falou, Ivan, tem um terreno que é tua cara, lá em Itaucaia Vale. Itaipuaçu, Itaucaia Vale é um local aqui, a parte mais de montanhas e tal. Aí eu falei, pô, vamos lá. Fomos lá. Quando nós chegamos lá, rapaz, ele falou assim, vamos subir na rua, né? Quando nós chegamos num determinado ponto, ele falou assim, o terreno é aquele lá em cima. Falei, cara, como é que eu chego lá naquele... Como é que eu chego no terreno? Ele falou assim, ó, vai ter que pedir a prefeitura para vir aqui abrir a rua, porque não tem mais rua, só tem mato. Falei, porra, meu irmão, porra, você é meu amigo, o que você é? Aí eu desisti e comecei a procurar o terreno. Aí um corretor me indicou o terreno, que eu moro até hoje, né? Aí vim para cá. Quando eu cheguei aqui, ô Leonardo, não tinha luz, claro, não tinha ônibus, não tinha nada, né? Terreno barato, terreno grande. Meu terreno tem 1.065 metros quadrados, tem 12 metros de reserva lá, que era no edificante, para poder, se tiver uma dragagem do canal, jogar areia e tal. Isso aí, aí resultado. Comecei aqui a outra luta. Como é que faz para colocar a luz na rua? Aí tinha um colega meu, que o pai dele era diretor Sérgio na época. Porra, procurei ele, conversando. Aí nós tínhamos que comprar o poste, fio e tal, e dar, e entregar de presente para Sérgio, porque a Sérgio era estatal, né? E o que é estatal é nosso. Poucas pessoas têm essa consciência, né? O que é estatal é nosso. O que é privado é de alguém. Aí, resultado, fizemos e tal. Conseguimos botar a luz aqui, foi um, pô, uma lenha e tal. E aqui já tinha uma associação de moradores antiga, tal da Abaja, Associação de Moradores do Jardim Atlântico. Aí eu fazendo aquele movimento todo, os caras foram, me descobriram. Vem cá, você que é o Ivan? É. E aí, tá bom. Aí fui para uma reunião lá com eles. Leonardo, estava sendo criado pelo Jamerson e pelo Ângelo. Eles estão criando a Federação das Associações de Moradores de Maricá. Então, já tinha a ata de fundação, não tinha a parte legal, o registro dela, a legalização dela não existia ainda, mas existia só a parte da luta e tal. Aí eu estava aqui na associação, aqui me arrastaram pra, lá para o Santo Maricá. Eu fui. Quando eu cheguei lá, conversa vai, conversa vem, primeira reunião, segunda, terceira. Porra, Ivan, tu tem que ser presidente da federação. Falei, porra, meu irmão, eu estou chegando aqui agora, rapaz, tem que ser presidente da federação? Porra, que negócio. Aí, resultado, fui eleito lá presidente da federação. Aí, legalizei tudo, tudo bacana. E eu tinha como vice-presidente Orfeu Santos Salles. Você já ouviu falar no Orfeu Santos Salles. Era um camarada que era ligado ao João Goulart. Porra, PTB da velha guarda, o cara, um fazendeiro aqui, casa muito bonita, e ele vai e monta uma diretoria, rapaz, uma diretoria assim da melhor qualidade. O meu vice-presidente era ele. Aí tinha o Casal Alberto, que era esse marido da Maísa, a doutora Meite Helwerin, que era muito amiga do Ricardo Cravo Albim, e assim, nomes assim interessantes, né? Aí eu falei, legal, vamos lá, vamos à luta. Qual é a primeira bandeira que nós vamos lutar para defender? Era a questão do roubo de areia aqui em Maricá. Ô, rapaz, olha, um negócio complicado. E caiu a transmissão? Não caiu, não. Só botei na tela cheia. Ah, porque você saiu, né? Não, saiu, não. Eu só botei você na tela cheia. Olha. Ah, tá. Aí, resultado, rapaz, conseguimos vencer essa luta. Foi uma luta imensa. Aí tinha a questão
complicadíssima de até camisinha de venda espalhada pelo corredor do SENEC. Você lembra do SENEC? Campanha Nacional de Escola da Comunidade. Porra, aqui em Maricá, é complicado. Fizemos uma intervenção ali. Aí a Pestalozzi também estava num caminho meio estranho. Fizemos intervenção. Conseguimos parar. Leonardo, parece que é campanha política que eu estou fazendo aqui. Você falou da FAMAR, então estou dando alguns lances da FAMAR. Né? Conseguimos até brecar loteamento porque não está cumprindo o que deveria cumprir. Rapaz, olha, o que nós fizemos aqui em Maricá, e uma das maiores conquistas nossas foi a área de preservação ambiental. Foi uma das maiores conquistas nossas que um sujeito chamado Lúcio Tomé Ceteira se dizia dono de Jurujuba até a Armação de Búzios. Essa região era toda dele. Entendeu? E essa parte que começa aqui no Peixão e vai até a Barra de Maricá, uma área muito bonita, muito bonita. Nós lutamos muito e pela aproximação da doutora May, com o Ricardo Cravo Albim e com o Brizola, conseguimos um decreto do Brizola, vitória do movimento popular. É por isso que eu falo, Leonardo. Quando você senta com o vereador, e que ele fala assim, não, porque eu não posso fazer, porque o vereador não tem esse poder. Tem. Se tiver vergonha na cara e vontade de fazer, tem. Resultado, nós, do movimento popular, conseguimos uma área enorme, que se tornou uma área de preservação ambiental de Maricá. Veio a eleição do Moreira Franco em seguida, que se comprometeu com os empresários, que iria privatizar, que iria entregar para eles. Aí, nesse momento, o meu vice-presidente já não era mais Orfeu, já era o Ricardo de Melo Vieira, que faleceu recentemente também. E o Ricardo de Melo Vieira é ligado para o MDB, ligado a Moreira Franco. Nós peitamos e conseguimos manter a área preservada aqui para o município de Maricá. Aí nós ganhamos a eleição. E aí, rapaz, começou a conversa de se fazer um resort na área de preservação ambiental. Eu não tenho nenhuma dúvida que na nossa APA tem trechos degradados, tem trecho de recuperação difícil de fazer, tá certo? Mas acabou que não teve sucesso. Mas agora, em 2016, houve um impedimento. Olha como é que as coisas funcionam, hein? Em 2016, houve um impedimento. 5 anos se passaram, estamos em 2021, e está sendo anunciado em todas as mídias, está sendo anunciado um grande empreendimento em Maricá. Capital chinês, capital estadunidense, um grande empreendimento em Maricá. Me preocupa bastante, Leonardo, muito. O que é que me preocupa? Ah, mas você não é desenvolvimentista, você... Camarada, não é questão de ser ou não desenvolvimentista. Eu vou entrar na tua área com todo o respeito, Leonardo, com todas as gêmeas possíveis, eu vou entrar na tua área aqui. O que é que adianta fazer um empreendimento, fazer muita coisa que está se fazendo em Maricá, se você não tem tratamento de esgoto, meu irmão? Você não pode... E aí, se eu puder... Se não tiver isso no projeto, porque agora o diretor da empresa está querendo fazer uma reunião com o movimento popular de Maricá. Eu vou estar presente. Eu vou estar presente como ex-presidente da FAMAR. Se eu puder atrapalhar, eu atrapalho. Se não apresentar, se não apresentarem no projeto o tratamento de água e esgoto, eu vou fazer questão de atrapalhar. Apesar de ser o governo nosso, apesar de ser gente nossa, mas isso, meu irmão, isso não tira o mérito de defender e respeitar o meio ambiente. Você compatibilizar
Qual é o grande problema? Qual é o grande problema, Leonardo, do progresso? O progresso, ele é burro. O progresso, ele é desrespeitador. O progresso, ele é violento. A evolução, não. A evolução é lenta, é gradual. A evolução, ela passa por todo um caminho do coração. Mas o progresso, não. O progresso é só razão. Ele chega... Razão, não. É irracional. O progresso chega a ser até irracional. Leonardo, então a minha vida na FAMAR foi uma vida muito marcante, outro momento muito marcante, porque nós conseguimos, até mesmo no governo do Moreira Franco, pela competência do Ricardo Vieira, nós conseguimos uma verba do Banco Mundial e nós conseguimos implantar em Maricá a primeira microempresa social, Leonardo. Legal. A primeira microempresa social de Maricá foi no meu mandato. Claro que houve aí ingerência política, atrapalharam o projeto, como sempre, tá certo? Não era o nosso grupo que estava no poder, era o grupo deles, e atrapalharam e acabou falindo, e aí outra história para te contar. Então, o que eu te digo é o seguinte, nesses dois mandatos, Leonardo, olha, eu me especializei em fazer estatuto. Houve um trabalho de organização popular. É disso, Leonardo, que eu sinto falta. É disso que eu te falo com todas as letras da autocrítica que tem que ser feita. É disso, meu irmão. Tem que se criar núcleos distritais, ou no caso aí do Rio, que são zonais, núcleos zonais, para que as pessoas na base tenham poder de decisão. Não é ter poder de participação, não. É ter poder de decisão. Foi um momento nosso, aqui em Maricá, pela FAMAR, um momento fantástico da nossa vida. Da vida, inclusive, do município. Só que, olha a tristeza agora que eu vou te falar. Depois desse mandato meu, que eu tinha meu emprego na Petrobras, tinha minha vida. Ah, não te falei. Aqui onde eu moro não tinha ônibus, cara. Aí eu fiz questão, para não ficar esquecido, conseguimos trazer a Edilone para cá. E a inauguração da Edilone foi na minha casa. Dentro da garagem da minha casa foi inaugurada a Edilone aqui, para ninguém esquecer, entendeu? Então, essa luta, se você conseguir organizar a comunidade, aí você consegue tudo, cara. É disso que me entristece. Depois que eu saí da FAMAR, todos os presidentes da FAMAR tiveram um cargo na prefeitura, cara. Porra, meu irmão, aí você não consegue, entendeu? Não precisa ser inimigo do prefeito, não é isso, não. Mas tem que ser independente, entendeu? Tem que ser independente. É que eu estou te falando agora, dessa questão do resort agora, entendeu? Se não for independente, eles chegam e atropelam, cara. São alguns zilhões de dólares que estão em jogo aí. Pode falar, Leonardo, desculpa. Nós temos uma pergunta aqui de uma espectadora, a Andréia. Deixa eu ver aqui. Andréia. Pode fazer a pergunta. O professor. Ok. Boa noite, professor Ivan. Boa noite, Andréia. Seja bem-vinda. Obrigada, é uma imensa satisfação estar te escutando. Professor Ivan, eu moro aqui no município de Rio Grande, e o que eu tenho observado aqui, que muitas pessoas, né, com as quais convivo, trabalham lá na refinaria rio-grandense. Inclusive aqui onde eu moro, como são três turnos, muitas pessoas saem para trabalhar e eu vejo sempre. Eu gostaria de saber o seguinte, professor, qual o prejuízo, né, ao município com a privatização? Afetaria aqui a refinaria rio-grandense? E afetando,
que prejuízo o município teria? Andréia, quando privatiza, passa a ter um dono. Olha só. O que é que eles falam? Monopólio da Petrobras. Eles esquecem que a Petrobras tem responsabilidade social. Hoje, se aí acontecer, claro que a gente torce para que não aconteça, se acontecer qualquer problema aí, a Petrobras, com a sua estrutura, vai e socorre o município. Privatizando, esquece. Por quê? Porque tem um dono. E o papel do dono é somente ter lucro. Ele não tem vínculo nenhum com a história da Petrobras no seu município. Ele não tem vínculo nenhum com a população do seu município. Ele pode muito bem chegar, já que eu sou dono da refinaria, e aí nós temos o conteúdo local, nós temos trabalhadores do local, nós temos, pode até ser que tenha terceirizado do local. O cara chega e fala, olha só, esquece, apaga, vai vir todo mundo que é meu. Não tem mais emprego para ninguém no local. E acabou. Aí eles questionam, falam que a Petrobras tem monopólio. O que é que está acontecendo com essa pseudo privatização? Eles estão entregando o que seria, teoricamente, não existe monopólio no Brasil da Petrobras. Não existe. O que eles estão fazendo? Eles estão entregando para que o privado monopolize, para que o privado, com a sua ganância, que é característica deles, pegando uma refinaria pronta, não investiram um centavo, porque a partir do Fernando Henrique Cardoso, quando ele quebrou o monopólio, qualquer empresa dessa poderia construir refinaria, gasoduto, oleoduto, poderia. Vem aquela pergunta, qual dessas empresas privadas fez um investimento desse? Nenhuma empresa privada fez, nenhuma. Por quê? Esperaram que a Petrobras fizesse. Porque a Petrobras fazendo, seríamos nós é que estaríamos bancando aquela construção. Então, Andréa, eu não quero ser pessimista para você, mas eu te digo com toda tranquilidade, não dá para esperar nada de bom de empresário privado. Não dá. A prática no Brasil nos demonstra isso. Agora, o que é que tem que acontecer aí? Manter a população, existir uma articulação dessa população, manter essa população mobilizada, entendeu? Para que a perda e o sofrimento não seja tão grande, entendeu? Se houver mobilização, se houver uma conscientização política, e 2022 está chegando aí, e nós temos certeza que muita coisa vai mudar, mas a mobilização e essa boa articulação da comunidade pode fazer a diferença, entendeu? O Ivan, inclusive, o Andréia, até complementando o que o professor Ivan falou, nós tínhamos aqui a Texaco, americana, né? A Texaco veio na década de 60 e saiu daqui, eu acho, se eu não me engano, em 1985, ela foi embora do Brasil, né? A Texaco só investiu no Brasil 7 bilhões de reais nesse tempo todo. Investiu geral, né? Tudo 7 bilhões. Imposto, produção, 7 bilhões. Ela foi vendida em 85 por 350 bilhões. É um grande negócio, hein? Você investe 7 para pagar 350. Quer dizer, que mamata, né, cara? Que mamata. Não investe nada, não tem capital social, não tem função social. E aí, reforçando o que o professor Ivan está colocando, e a sua dúvida também, André, a Rio Grandense, ela tem participação da Petrobras. E a Petrobras, que tem participação ali na Sul Grandense, na Rio Grandense, ela tem uma função social. Está na Constituição.
As empresas estatais têm. Ela sendo privatizada, acabou a função social. Dane-se, eles não querem mais saber. E outra coisa importante, eles vão buscar qual o mercado? Vão buscar mercado exterior, mercado externo. Sabe o que vai acontecer? Porto de Rio Grande vai começar a exportar derivados dali. Não vai mais para o exporte de gasolina daí, porque eles querem ganhar em dólar, porque dólar vale mais. Né? Então, eu vou mandar para o mercado exterior. Então, quem tiver que abastecer gasolina vai ter que ir para o Uruguai. Vai ter que passar a fronteira aí, porque não vai ter gasolina aqui, não. Pode esquecer. Vender uma gasolina a preço de real, eles não querem. Eles querem vender em dólares. Eles vão vender no exterior. Sabe-se lá quem é que vai vir para comprar a Rio Grandense? É o quê? É uma empresa chinesa? É uma empresa indiana? É uma empresa americana, canadense? Seja lá o que for, vai ser um prejuízo geral. Um prejuízo geral. Né? Então, o negócio é realmente degradante e humilhante para o povo brasileiro. André, a sua pergunta realmente foi muito pertinente. Eu conheço a Rio Grandense, eu estive dando partida nela, eu fui convidado pelo sindicato, o Sindipetro aí do local, estive no local, né, visitando na década de 90, início de 90, ou final de 80, alguma coisa assim, e do porte de Manguinhos, né, e o professor Ivan conhece muito bem Manguinhos, 10 mil barris por dia, 1 milhão 590 mil litros refinados por dia. Aí chegou em 92, houve uma abertura. Aí as empresas que puderam abrir e aumentar a capacidade, aumentaram. Então, houve uma capacidade, um aumento de capacidade de 50%. Então, ela foi de 10 mil para 15 mil barris dia. Manguinhos, não. Manguinhos ficou no tempo, né? Ficou parado no tempo. Mas ela... E aí, quando ela melhorou, ela foi vendida. A Petrobras pegou parte, a Ipiranga quebrou, né? Então, essa quebra é natural. Se a Petrobras ela for privatizada, essas pequenas refinarias não têm futuro. Não têm futuro. Não tem. Eu acho muito ruim. André, o professor respondeu mais ou menos a sua pergunta, André? Ah, foi ótimo, entendi. Muito obrigada. Não, que inclusive, André, você de Rio Grande, você deve ter visto aí a degradação total da cidade quando o Porto Seco fechou, né? Nossa, demais, viu, Léo? Demais a conta. Sabe? Aqui, o pessoal... muitos imóveis aqui, está tudo fechado. Sabe? Porque na época, alguns anos atrás, né, o Porto aqui estava em pleno vapor. Aí muitos vieram de fora... Certo? Compraram imóveis aqui, hoje esses imóveis estão fechados. Aqui, a esperança era, sabe, o porto. Né? E agora está tudo fechado, o pessoal foi embora. Então, Andréia, permite só uma partezinha. A política que eles estão implementando no Brasil é exatamente essa. É fazer o país retroceder. Quando a gente ouve o ministro da Economia falar que o país está crescendo, eu concordo com ele. O país está crescendo igual a rabo de cavalo, entendeu? Não. Como é que é o rabo de cavalo? Não cresce para baixo? É. Não é isso? Então, o país está crescendo igualzinho o rabo de cavalo, entendeu? Ele consegue dizer que vai ao supermercado e é aplaudido, é elogiado. Quer dizer, eles incorporam... O problema do mentiroso é que ele incorpora a mentira e passa a acreditar na mentira. Essa é a grande questão. Então, para ele, quanto mais desvalorizar o real e valorizar o dólar, a cada desvalorização ele fica mais rico. Né? Pela sua grana que está lá em offshore, hoje já está mais do que divulgado isso que está aí. Então, eles estão investindo na miséria. A política deles, Andréia, é a política da morte. Não é o nosso caso. Nós defendemos a vida, nós queremos respeito,
Nós, hoje, inclusive, é uma data muito emblemática para essa entrevista aqui. Sabe por quê, Leonardo? Não. Hoje faz aniversário Bolsa Família. É mesmo, cara? É, pô. Hoje faz aniversário o Bolsa Família. E o que é que eles estão falando? O que eles anunciaram hoje aí? O fim do Bolsa Família. Então, não é nada, não há nada desarticulado, não. Entendeu? É tudo muito bem articulado, muito bem pensado, só que é para a maldade, cara. Quando eles estão trazendo esse auxílio emergencial, justificando o furar o teto, porra, você vê o caso da presidente Dilma, por exemplo, que ficou provado que ela não cometeu nenhum crime de responsabilidade. Meu irmão, hoje o ministro da Economia está pedindo licença, olha só, está pedindo licença para furar o teto. Porra, meu amigo, que país é esse, cara? Que país é esse? Não tem furar teto nenhum. Se ele quer fazer qualquer auxílio mentiroso aí, o que ele tinha que fazer? Pega o fundo eleitoral, cara, aqueles zilhões de reais, tira lá um pedaço, entendeu? Pega o cartão corporativo deles aí, que mais outros zilhões de reais, tira lá, não estou falando nem acabar, não, tira lá um pedaço. Pega a verba, rapaz, esse orçamento secreto. Qual país do mundo, Leonardo, ou Andréia, qual país do mundo que pode conviver com orçamento secreto? Orçamento secreto na res pública. Orçamento secreto na coisa pública. Porra, meu irmão, na cabeça de quem? Isso passa pelo STF, passa pelo Congresso, passa por todo mundo. Não é admissível nada secreto dentro de uma república. Então muda o nome. Não é mais república. Não é mais res pública. Não é mais a coisa pública. Muda isso, pô. Entendeu? Oi, Ivan, nós temos mais um ouvinte aqui, um espectador, o Pedro, que quer fazer uma pergunta para o professor. Está por aí, Pedro? Pode fazer, Pedro. Oi, boa noite, professor Ivan Luiz. Boa noite, Pedro Paiu. É isso mesmo. É um prazer muito grande estar conversando com o senhor. Eu ouvi na sua preleção aí a sua história com a licenciatura aí, né, com os alunos, a sua experiência. Confesso que eu me emocionei um pouquinho, né, porque é um momento muito mágico na nossa vida, né? E ainda mais ocorrer da maneira que ocorreu com o senhor, assim, né? Foi muito, muito emocionante, né? E as suas declarações também foram bastante interessantes, assim, emocionantes, bastante emocionantes. Eu tenho uma visão e uma dialética a respeito das coisas que está acontecendo no Brasil, bem semelhante a... Assim, o que o senhor falou corrobora com o meu pensamento das coisas que estão sendo impostas ao Brasil por uma outra nação que não tem nada a ver conosco. Ou seja, estão nos enfiando goela abaixo uma cultura, entendeu? Uma cultura norte-americana, porque para mim não é norte-americana, porque então poderia ser Canadá, poderia ser outro país ali da volta do norte da América, que não é norte-americana. Estados Unidos não é nome de país, é uma situação. Estados Unidos, até o Brasil foi também. Estados Unidos do Brasil. E América é o nome do continente. Isso é um roubo de uma palavra que significa o nome do continente. Então, é um país ladrão, né? De qualquer maneira, é um país ladrão, assaltante, inclusive das palavras. Meu pai costumava dizer que os americanos aproveitavam até o berro do boi, né? Eu, como criança, eu ficava furioso, porque eu não conseguia entender o que significava isso, né? E eu ficava atônito. Onde é que vai aproveitar o berro do boi?
perguntava eu para o meu pai, né? Meu pai caía na risada, né? Dizia, ué, para gravar nos discos? Eu, ah, pá, pensei que era outra coisa. Mas, quer dizer, aquilo que é quase impossível, né, eles arrancam dos outros, arrancam do elemento vida, dos outros países, das outras nações. Então, eles criam condições dentro dos congressos de outros países para que ajam de acordo com seus interesses. Eu acho isso uma coisa tão criminosa, tão nojenta, tá? Que eu não sei mais o que dizer, né? Eu perguntaria para o senhor, baseado nisso, né? No que eu estou dizendo, um pouco forte, e também um pouco do que o senhor falou, que eu vi que tem uma... O senhor fica estupefato, como é que isso pode acontecer, né? Entre seres humanos, né? Não importa se disser com outros países ou não, mas são todos seres humanos. Essa disfarçatez de invasão, de botar goela abaixo e de nos roubarem os elementos naturais, como é que nós vamos resolver isso com este país? Será que vai ser necessário? Ou será que eles têm medo de nós, porque eles nos embargaram os projetos aqui de 6 submarinos atômicos, nos tiraram um militar? Nós não temos raiva de militares. Tanto é que eu bato palma para o comandante ali, o almirante, que tiraram do projeto uma pessoa idônea, um brasileiro, um verdadeiro patriota. Então, será que eles têm medo de serem bombardeados? Quer dizer, quem tem medo não tem vergonha, diziam os nossos antigos, né? Nossos pais, avós. Quem tem medo não tem vergonha. Eles têm medo de nós, o que que é? Né? Ou por que que eles fazem isso conosco? Será que vai ser necessário um conflito de porte maior diretamente com essa gente, com essa classe? E por outra pergunta, será que vai ser necessário tirar as batatas podres daqui de dentro do Brasil, que são as batatas podres enfiadas pelos Estados Unidos? Ou seja, Globo, Band, RBS, SBT, em última análise, mandar essa judaizada sionista daqui para o inferno? Acabar com isso, porque são eles que estão envenenando e botando batatas podres aqui dentro do nosso saco para apodrecer todo mundo? O que o senhor acha dessa situação toda? Me desculpe a pergunta veementemente que eu faço. Não, eu gostaria de começar. Excelente, excelente. Eu gostaria de começar a responder para o senhor assim. A direita, ela matou Kennedy. A direita matou Luther King, Martin Luther King. A direita prendeu Mandela. A direita prendeu Lula. A direita levou Vargas ao suicídio. A direita torturou e matou na América do Sul, também no Caribe, na América Central. A direita fez guerras no Vietnã, no Golfo, no Iraque, no Afeganistão. E em mais de 50 países, a direita explodiu bomba atômica que matou mais de 200 mil pessoas inocentes que ainda estavam dormindo. E aí, o que é que a direita fala? Que a esquerda é violenta. Então, quando o senhor fez essas colocações todas, eu já tinha falado lá no início do nosso papo aqui sobre a emenda Platt. A emenda Platt, ela se travestiu de consenso de Washington. Hoje, qualquer presidente do Brasil tem que assinar lá o consenso de Washington, que garante que vai honrar todas as dívidas brasileiras, que vai honrar a preservação dos interesses estadunidenses aqui no Brasil. Como o senhor falou, eles se apropriaram do nome América. Né? Nós fomos, e até numa entrevista, que o Brasil já não era mais a República dos Estados Unidos do Brasil,
Olha o nome da nossa nação: República dos Estados Unidos do Brasil. Numa entrevista que o ex-ministro e senador José Serra estava concedendo, uma repórter, ele se referiu a ela, no meio da conversa, ele se referiu à República dos Estados Unidos do Brasil. Aí a repórter falou: não, ô ministro, não é mais República dos Estados Unidos do Brasil, pô, nós somos agora uma federação, não é mais República dos Estados Unidos do Brasil. Ah, é, mas é, tudo bem. Quer dizer, não, é indiferente para eles, Quando o senhor fala com muita propriedade dessa apropriação deles, desse patrimônio que não é deles, que não é exclusivo deles, essa escola chegou no Brasil hoje. Esse grupo que está aí, liderado pelo escravidíssimo, eles conseguiram se apropriar da bandeira brasileira. Eles conseguiram se apropriar dos símbolos nacionais. Eles conseguiram se apropriar da família brasileira. Olha aonde que nós estamos chegando. Eles se apropriaram até da família brasileira. Se ouvir, às vezes, quando alguns deles são entrevistados, se ouvir a tristeza do sujeito falando, são pessoas que não têm cultura, são pessoas... Isso, a grande massa, né? Porque nós que lidamos com o ambiente político, nós sabemos a diferença de massa para povo, né? Massa é aquela parte da população que consegue ser manobrada, consegue ser... É o gado. Não tem palavra para dizer melhor. É o gado. A massa é o gado. E o povo é aquela camada da população que consegue fazer autocrítica, que consegue ter consciência política. Então, amigo Pedro, nós precisamos trazer o povo para o nosso lado e respeitar essa massa, porque o próprio Excelentíssimo falou que pobre só serve para votar. Teve a coragem, tem vídeo dele, ele falando que a mulher pobre, grávida, ela bate na barriga e fala: esse filho aqui é uma geladeira. A outra fala: esse filho aqui é uma televisão. Meu camarada, eles não têm nenhum tipo de sensibilidade. E isso nós temos que falar diuturnamente para as pessoas que ainda pensam, para as pessoas que não estão se deixando levar. Quando o senhor fala dessa apropriação, nós temos que ir até Mossadegh, lá no Iraque, acho que é Iraque. Quando a CIA descobriu, que é muito mais barato para dominar qualquer território de interesse estadunidense, é infinitamente mais barato eles comprarem o parlamento e comprar a mídia local. É muito mais barato e muito menos desgastante. A gente está vendo aí Afeganistão, eles ficaram 20 anos lá e gastaram trilhões. Claro que a indústria bélica faturou ali por baixo 3 trilhões de dólares. Eles faturaram. Mas hoje, a própria CIA, a própria mentalidade destruidora deles sabe que é infinitamente mais barato comprar a mídia e comprar o parlamento. E isso nós estamos vendo aqui no Brasil. Eles compraram o parlamento e compraram a mídia nacional. O que é que resta para nós? Resta o Leonardo Bastos. Resta uma mídia alternativa, uma mídia ninja. Resta, nós fazemos uma transmissão toda quinta-feira também, começando às 3 horas da tarde, passamos a tarde conversando, toda quinta-feira. Por quê? O que nos resta é isso. Se for partir para a mídia está criando terceira via. A mídia, eles querem tirar o nome deles para 2022. E nós temos que fazer um trabalho muito grande, para podermos resgatar o Brasil do Pedro,
resgatar o Brasil da Andréia, resgatar o Brasil do Leonardo. Nós precisamos resgatar esse Brasil. Meu querido, estimado e respeitado Pedro, desejo muitas felicidades, que a sua consciência se amplie cada vez mais. Obrigado, professor. O mesmo para o senhor também, professor. Sucesso, felicidade na sua vida. Obrigado pelas suas respostas. Obrigado mesmo. Fala, Leonardo. Obrigado pela pergunta aí e participação do Pedro. Obrigado também pela participação da Andréia, né? É muito pontual a respeito dessas coisas. Eu gostaria aqui, o professor, deixa eu ver aqui, verificar. Eu gostaria aqui de agradecer aqui a presença da Durante Sandra, Tamara, que foi candidata a vereadora, né, ano passado, mas eu acho que ela foi candidata a deputada também. Tamara, lá de São Paulo. A Fátima Barbosa, Rosana Fernanda Fogaça, Dora Simões, Helene Jordão, a nossa jornalista Cleide Pereira dos Santos e a Maria Amélia. A nossa jornalista Cleide Pereira, ligada ao MTC, Movimento dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Campo, até ela colocou aqui um comentário, muito boa a temática. É uma temática tão atual, né? A privatização, e não só da Petrobras, quanto de diversos outros, né, outras empresas e de ramos, né, da economia nacional. Então, realmente, vai ser desastroso aí tudo o que está acontecendo. Eu tenho mais uma pergunta. Tem mais um ouvinte que quer perguntar também, o Charles Reimann, de Picada Café, Rio Grande do Sul. Fala, Charles. Léo, a pergunta é sobre esses boatos de desabastecimento aqui no Rio Grande do Sul. Se ele faz conhecimento da movimentação que tem aqui, Charles, na Petrobras. Boa noite, professor Ivan. O Ivan, eu posso te dar até um parecer. O problema que está acontecendo é que está havendo desabastecimento de diesel. Os caminhões estão indo para abastecer diesel, por exemplo, vai lá para abastecer 15 mil, a carreta de 15 mil. Eles voltam só com 10 mil. Né? E, inclusive, até por informação do Charles, né? Tem na fronteira, né, Charles? Parece que os caminhões estão tudo parados, né? Vazios, é isso? Em cidades que nem Palmeiras, as missões que já tem caminhões parados lá porque não tem combustível. O que você acha, Ivan? Professor Ivan? Está sendo articulada uma greve para 1º de novembro, se não me engano. Está sendo articulada uma greve dos caminhoneiros, porque tem uma parcela deles, porque hoje se fala assim, o caminhoneiro é tudo bozo, não sei o quê. Não, não são todos, não. Entendeu? Não são todos, não. Tem uma parcela deles que estão prevendo uma greve grande. Essa greve já está... Nós temos pessoal nosso também. O Ivan caiu. O Ivan acabou de cair. Então, o Charles, obrigado pela pergunta. Vamos esperar aqui, porque o professor Ivan vai retornar. A internet dele está muito ruim. E só para quem está chegando agora, o professor Ivan Luiz, né, o diretor do Centro Petro do Rio de Janeiro, ele entrou, mas com a internet ruim dele, né, estava muito ruim a internet, né, local, e ele teve problema com a parte de vídeo, né, só entrando com imagem. Né. Professor Ivan, os dispositivos não foram conectados, microfone e câmera. Vai ter que sair, tenta sair e voltar novamente. Sair e voltar, retornar, de repente, porque não estão conectados os dispositivos. Não conseguimos colocar no ar. Entendido, professor? Professor Ivan, sai e retorna.
para conectar o dispositivo, não estão conectados. Agora sim. Agora sim. Perfeito. O professor Ivan está com problema na imagem, mas o som dele está muito bom. Vamos ver se agora se... a imagem, vai, de repente, vai voltar ainda com problemas, né? Mas a voz, vamos tentar. Está vendo que está muito lento, né? A internet dele, né? Está muito lento. Mas tudo bem. Então, Charles, cumprimentando aí, eu acho que tem a greve, né, marcada para dia 1º. Eles estão... Saiu hoje um papo que o Bolsonaro vai conceder R$400, né, de abono. Né? Cara, é incrível, cara. Que é para poder abastecer. Os caras não vão cair nessa, né? Não vai ter isso, né? Agora quer comprar com merreca, né? E isso não vai acontecer. Vai dar R$400 e vai continuar aumentando o diesel. Quer dizer, na próxima semana vai fazer o quê? Né? Caiu novamente, o professor Ivan está com problema na internet. Então, essa compra, né? Esse cambalacho que o Bolsonaro quer fazer, concedendo R$400 para os caminhoneiros, eu acho que não vai vingar. Ele vai haver a greve, né? Vai haver a greve de qualquer maneira. Então, realmente, vai ficar muito ruim. E aí, a falta de combustível, tanto de gasolina quanto de diesel, vai continuar, vai perdurar. Né? E aí, como é que ocorre, para o pessoal entender um pouco? Nós temos um barril de petróleo, né? São 159 litros a medida, mas não importa. Um barril, uma tonelada, 10 mil litros, não importa. Um bom petróleo, um petróleo muito leve, tem até 40% de gasolina nesse petróleo, você tira até 40% de gasolina. E diesel, você tira uma parcela, vamos dizer 20%. Aí você tira... GLP, gás, né? É uma parte mais leve, sai no topo das torres. Aí você tem óleo combustível, tem óleo lubrificante, água rasa, sublime de borracha, querosene de aviação, e vai tirando os componentes. O componente chave é a gasolina, é o carro-chefe, né? Então você tira até 40% desse petróleo, foi muito bom. 40% de gasolina. Como os tanques das refinarias estão abarrotando de gasolina, nós temos duas leituras aí. Primeiro, eles querem comprar mais em dólares, estão comprando nos Estados Unidos, né? Diesel, que nós já estouramos, tudo que nós tínhamos que estourar, já comprou quase 300 milhões de diesel esse ano. Só esse ano, mais de 300 milhões de diesel. E a gente está deixando de fornecer. Como... com a pandemia, com essa economia, antes da pandemia já estava baixa, os tanques de gasolina estão abarrotados de gasolina. Então, o que vai acontecer? Eles têm que baixar a produção de gasolina. Só que quando baixa a produção de gasolina, baixa de diesel. É um negócio automático. Você baixa de gasolina, você baixa de diesel, baixa de GLP, né? É o gás liquefeito de petróleo. Você vai baixar querosene de aviação. E você vai baixando a produção, vai aumentando o preço também. E o preço é dolarizado, não é em real. Os trabalhadores ganham real, tudo em real. Mas o preço do combustível é em dólar. E o dólar, o real em relação ao dólar, está caindo. Né? Então, não é o dólar que está subindo, é o real que está caindo. Então, realmente, o negócio é desastroso, né? O que está... Vamos ver se o professor Ivan consegue retornar. Nós já estamos com 1h20, estamos transmitindo ao vivo pela TV Repensar, www.radiotvrepensar.com. E também em vários grupos e páginas de Facebook. Eu gostaria, não sei se o professor Ivan vai conseguir retornar, nós temos a toda quinta-feira, às 15 horas, na página do Sindipetro, RJ, tem as notícias petroleiras. Né? A próxima agora é 4h65, vai ser quinta-feira agora. Próxima quinta-feira, na outra quinta-feira, vai ter notícias petroleiras toda quinta-feira, às 15 horas. O professor Ivan, inclusive, faz essas lives
há mais de 12 anos, se não me engano, 14 anos até, né? Pela Rádio Petroleira. Ele é diretor do Sindipetro RJ. Galera, nós já estamos com 1h20, o professor Ivan está tendo dificuldade de retornar. Eu acho que nós vamos terminar, né? Vamos deixar para uma outra ocasião, fazer outras perguntas, outros encontros com o professor, Ivan, né? A Patrícia, que estava, né, presente, ela iria fazer uma pergunta, mas acabou saindo também. Então, eu agradeço a todo mundo que participou dessa transmissão. Com problema de internet, sempre, né? A minha, pelo menos, está muito boa, né? Então, aguardamos vocês na TV Repensar. Amanhã, nós teremos um filme, amanhã, do Lula. A partir das 17 horas, teremos um filme de 2 horas, né? É um filme do Lula, né? Em homenagem ao aniversário dele agora de 56 anos, né? Pô, 76 anos, né? 56, de 76 anos, né? Então, amanhã também vai ter no BRIC da Redenção, vai ter uma festinha, um aniversário ali, nós vamos transmitir na parte da manhã. Acredito que por volta das 10 horas já estaremos transmitindo, amanhã, ao vivo, na TV Repensar, né? O Charles vai estar lá, acredito que o Charles estará presente lá na festinha. E a